Bom, essa semana nós vamos ler Bezrat Hashem Parashat Vayera. Olha o que nós podemos aprender de palavras que a gente nunca ia pensar que tem tanta significância. A Parashá começa com as palavras Vayera Elav Hashem Belonei Mamre. A Parashá começa dizendo que Hashem se revelou para Avraham lá no campo de Mamré. E claro que a pergunta é, por que é tão importante saber que Hashem se revelou para Abraham no campo do Mamré? Qual diferença faz aonde ele se revelou para Abraham? A parte importante é o que ele falou para Abraham. Então, por que a Torá tem que trazer o local mesmo? Rashi, que é o comentário principal da Torá, traz aqui a resposta. E Rashi fala que a Torá queria homenagear Mamré, porque Mamré, que era amigo do Avraham, ele que deu o conselho para Avraham para fazer o Brit. E por isso Mamré foi homenageado, e a Torá menciona que tudo o que aconteceu depois, ou a revelação de Hashem para Avraham, aconteceu lá nos campos do Mamré, que era a pessoa tzadik, era a pessoa que apoiou que Avraham vai fazer o brit. Mas aqui surge uma pergunta. Desde quando Avraham pega conselho de pessoas para fazer o que Hashem está falando? Quando Avraham começou a brigar com Nimrod, ainda morando em Nukasdim, ele pegou conselho de quem? De ninguém. Todo mundo falou para Avraham que ele está fazendo coisa contra a lei, ele está fazendo coisa perigosa, e mesmo assim Avraham continuou divulgando o nome de Hashem. Quando Hashem falou para Avraham, Lech Lecha, Avraham, levanta e sai do seu país, de onde você está, pega toda a sua família e vá para Israel. Avraham aconselha com quem? Com ninguém. Avraham levanta e vai. Até no caso quando Hashem fala para Avraham, Avraham, eu quero que você vai sacrificar seu filho. Avraham não pergunta a ninguém. O Midrash até fala que quando Sarah começou a questionar Avraham, Avraham deu jeitos para escapar de todo este questionamento. E realmente pegou Yitzhak para até sacrificar Yitzhak. Não se aconselhou com ninguém. E de repente, aqui, quando Hashem ordena Avraham fazer Brit Milá, Avraham precisa de conselho de pessoas? O que aconteceu? Ele perdeu a autoconfiança? O que aconteceu? O Midrash nos conta que atrás dessa história, Avraham tinha uma dúvida mais profunda ainda. Nunca Avraham aconselhou com ninguém para obedecer a ordem de Hashem. Porque quase tudo que Avraham fez na vida dele, mesmo se seria feito um pouco errado, teria uma outra chance de consertar. Fazer o Brit tem uma chance só. Se dá errado, não tem segunda chance para isso. Então Avraham queria ter certeza que ele vai fazer o Brit certo. Mas por que Avraham estava duvidando do Brit mais do que qualquer outra coisa que Hashem ordenou Avraham fazer?
A Torá fala: Himol Yimol Lachem Kol Zachar. A Torá repete a palavra Himol, tem que passar pelo Brit duas vezes. E daqui, a Gemara aprende que a intenção de Hashem era nos ensinar que não basta que a pessoa vai passar pelo procedimento que parece como Brit. Uma exigência para Brit será válida é que quem vai fazer o Brit vai ser uma pessoa que também tem Brit. Nesse caso, Avraham apontava um problema grande. Porque no final da outra parasha, a gente vê que quando Avraham precisava fazer Brit, não foi só ele. Avraham precisava fazer Brit para ele, para Ismael, para Eliezer. Lembrando que Avraham tinha ainda pelo menos 318 escravos, pessoas que ainda cercavam na casa dele, que também foram obrigados a passar pelo Brit. Avraham precisava fazer uma Brit comunitária de pelo menos cerca de 400 pessoas. Se esses escravos tinham filhos, talvez ainda mais. Mas o problema do Avraham não era tecnicamente como fazer Brit em 400 a 600 pessoas em um dia. O problema de Avraham era quem vai fazer o primeiro Brit para ser válido para fazer o Brit nos outros. Porque ninguém tinha Brit, nem Avraham. Então, quando Avraham sentou e tentou racionalizar essa mitzvah, como tem que ser feita? Avraham não achou nenhuma saída. Avraham não achou nenhuma saída. Como dá para fazer Brit sem nenhum morrer válido? E se Avraham vai fazer Brit em todo o mundo, nos 400 pessoas, ele pode estragar 400 pessoas. Basta ele fazer Brit nele mesmo, nos primeiros pessoas que vai fazer Brit nos outros, mas todo mundo está estragado. Então, Avraham, com a intenção boa dele cumprir a mitzvah, pode ser que não só que vai estragar o Brit dele mesmo, talvez vai estragar Brit de centenas de pessoas que vai fazer Brit através dele. Isso que Avraham tinha medo. Avraham não achou nenhuma saída. E por isso Avraham foi aconselhar com Mamré, que Mamré apoiava o que Avraham estava fazendo. Avraham foi pensar junto como fazer. Diz o Midrash que Mamré deu um conselho para Avraham e falou a Avraham: vou te dar meu conselho. Você apresenta um problema grande. Realmente não existe pessoa no mundo que pode fazer Brit em você para começar a fazer uma Brit válida em todo mundo. Mas do outro lado, você acha que quando Hashem te ordenou fazer Brit, ele não sabia disso? Sabia sim. Então, meu conselho, se Hashem mandou fazer, faça. Se não passa pela sua cabeça como funciona, como é válido, não é da sua conta. Se Hashem te mandou fazer, faça. Está na conta dele. E assim, Mamré foi resolver o problema do Avraham. E o que aconteceu no final? Como foi validada a Brit de Avraham no final?
A gente fala todo dia. No final dos Psukei de Zimra, tem um trecho que começa com as palavras Revarech Tavid et Hashem Nehenei Kol HaKahal. E nesse trecho, a gente menciona o Pasuk sobre Avraham e a gente fala três palavras que talvez a gente não presta muita atenção nelas, mas a gente fala Vecharot Imo Habrit. Quem lê o Pasuk, parece que Hashem fez um pacto com Avraham e a pessoa continua para dar para ele a terra. Mas o Midrash, ele aprende dessas palavras que o que aconteceu de fato foi que quando Avraham foi cumprir a palavra de Hashem, na forma mais simples, sem entender como vai funcionar, veio Hashem e segurou a faca junto com Avraham e fez o brit junto com Avraham. Vecharot imo. Junto com Avraham, Hashem fez o brit no Avraham. E assim, Hashem, claro que é válido para fazer brit no Avraham. Assim, o brit de Avraham foi válido. Avraham fez o brit nas próximas pessoas. Eles foram válidos para fazer o brit nas outras pessoas. E assim, começou a mitzvah do Brit em nosso povo até nossos dias. Impressionante, mas dá para ver que essa mitzvah do Brit é uma mitzvah que durante de todas as gerações os judeus fizeram, mesmo sem entender o sentido dela, mesmo sem entender muito em volta, mesmo colocando a vida deles em perigo, mas judeus sempre fizeram um brit nessa maneira. Mesmo quando não fez nenhum sentido, fizeram. Essa grande lição está escondida através de palavras que parecem tão banais. Que Hashem se revelou para Avraham Belonei Mamre, no campo do Mamre. Depois dessa história, a Torá vai contando sobre Lot. Lot, como nós sabemos, foi morar em Sodom. Na parasha passada, Lot se separou de Avraham. Lot se separou de Avraham não só fisicamente. Lot separou de Avraham ideologicamente. Lot sabia que ele vai mudar a vida inteira dele. Lot sabia onde ele está indo. Ele sabia que todo jeito da vivência na casa do Avraham não vai combinar com Sodom. Mas Lot estava a fim de mudar tudo. E o Midrash conta que Lot realmente mudou. Lot chegou em Sodom e a primeira coisa que Lot fez, Lot aplicou o maior tesouro que ele ganhou na casa de Avraham, que é saber estudar, profundar. Dizem que estudar Gemara dá à pessoa uma certa vantagem nos estudos dele. Quem sabe, nossos estudos judaicos, quando a gente aprofunda em cada coisa e no jeito que a Gemara faz esses estudos, o maior ganho que nós saímos é que quem estuda Gemara, ele estuda. Isso é uma coisa que falta para muitas pessoas na vida. As pessoas não sabem como estudar. Lot sabia como estudar. Ele aprendeu disso na casa do Avraham e foi imediatamente aplicar nos dons. Lot não perdeu tempo, chegou em Sodom,
colocou os filhos na educação sodomita melhor que tinha, e ele mesmo fez supletivo, entrou na faculdade, não fez um curso técnico. Lot foi direto para estudar direitos. E Lot rapidamente terminou a faculdade de direitos. Vocês podem imaginar que, como advogado sodomita bom, ele sabia defender uns casos absurdos com muito sucesso. Até o ponto que diz o Midrash que Lot virou juiz em Sodom. Imagine quanto Lot se dedicou para ser sodomita. E de repente, Lot vê duas pessoas na rua, sem saber quem são, e decide levar eles para casa. O Midrash conta que Lot levou eles para casa, fez um jantar para eles, sabendo, ele como juiz dos dons, sabendo que tudo isso é contra a lei. A casa do Lot ficou tão sodomita que o Midrash conta que quando Lot trouxe a comida, que provavelmente não é acostumado a cozinhar, faltava sal na comida. E Lot só pediu um favor da esposa dele, trazer um pouco de sal. E ela falou, do jeito nenhum, eu não vou ter participação nesse crime de ter visitas em casa. Ainda dá comida para eles? Você, juiz, absurdo. No final da história, isso que salvou Lot e que saiu do Lot, da descendência do Lot, era Ruth, a avó do David Amelech. Saiu David. Vocês podem imaginar que dessa história da descendência do Lot vai sair até Mashiach ben David. Como Lot, juiz dos dom, tinha a coragem de fazer isso contra a lei? Porque diz o Midrash que com Lot ainda ficou alguns valores que ele pegou assim na casa do Avraham. Mas o maior valor que ficou com Lot foi o impacto que essa história que começamos com ela fez em Lot. Quando você entende que você está fazendo uma mitzvah, quando você entende que você está fazendo a vontade de Hashem, mesmo se tecnicamente falando você não entende como encaixa na realidade, faça. Vai fazer e Hashem vai ajudar como terminar. Faça. E isso que Lot fez. Lot de repente voltou do trabalho e viu duas pessoas na rua. Esse conceito de acolher visitas ainda ele tinha da casa do Avraham. Não faz sentido acolher as visitas? Tem um outro conceito que ele ainda tinha. Se você acredita em que você está fazendo, se você acredita que é uma mitzvah mesmo, faça. E justo, Lot, no ponto mais baixo da humanidade, no ponto mais todo da humanidade, pegou essa coragem de fazer essa mitzvah, mesmo que não só não fez sentido como fazer a mitzvah, mas isso colocou toda a vida do Lot em risco. Mas acreditando que ele
vai fazer uma mitzvah. Ele fez. Esse coragem que deu para ele o mérito, que toda essa descendência grande saiu do Lot. Às vezes, nós também encontramos situações que tem uma mitzvah de fazer, mas a gente não entende como encaixa. A gente não entende como na prática, como vai ser. O que as outras pessoas vão pensar. O que as outras pessoas vão falar de nós. Vai dar certo, não vai dar certo. O moral da nossa parasha. Se você acredita que você está fazendo uma mitzvah, faça. Como vai terminar a história? Está nas mãos de Hashem. No final, Hashem vai te ajudar. Mas nem pensa duas vezes. Faça o certo e Hashem com certeza vai te recompensar. Shabbat Shalom.